Depois de ter sido recebida pelo Presidente da República, João Lourenço, a família Tucker, de origem norte-americana, com raízes angolanas, seguiu viagem para Malanje, fazendo o habitual trajeto, tendo visitado a comuna de Maçangano, a primeira capital de Angola. O governador provincial do Kwanza Norte enalteceu na ocasião a visita dos Tuckers, tendo adiantado que o governo que dirige tem um plano estratégico para melhorar as condições de Maçangano sob formas a se preservar os monumentos e a história da terra onde viveu Paulo Dias de Novais. Com estas potencialidades que o Maçangano tem, e sendo a primeira capital no período colonial, nós vamos, obviamente, priorizar o acesso para que as pessoas tenham, digamos, a possibilidade de vir cá neste local e conviver com a história. O diretor-geral do Infotur pensa que o balanço desta terceira visita consecutiva da família Tucker a Maçangano é satisfatório. Primeiro dizer que o balanço é positivo. Positivo porque em 2022 recebemos o primeiro grupo organizado de 19 pessoas, Tuckers e amigos. O ano passado, 2023, recebemos um grupo de 70 pessoas, incluindo duas equipas de basquetebol norte-americanas. E hoje, estamos em 2024, recebemos 24 elementos da família Tucker e amigos. Portanto, o balanço é positivo. Os amigos dos Tuckers, que vêm pela primeira vez em Angola, em exclusivo para a TV Belas, mostraram-se bastante emocionados e interessados com a história do tráfico de escravos, sua importância na inclusão académica e prometeram voltar mais vezes. I felt the closest connection than I think I've ever felt before from the historical information that was extremely profound. It served as a mechanism of connection to my ancestors. That's what I felt. Well, I was mentioning when I expand what I've learned from school in the old days by coming here and learning beyond just two dimensions on paper, which has eliminated so much information about the truth, and I come in three dimensions and walk the path of my ancestors and learn the truth of what really happened. It is educational, it is emotional. We are here because the slaves survived coming over to the Americas in the Middle Passage. So it really warms my heart that we get to see where they traveled, how they actually lived, and how we can apply the lessons that they left us to our own lives. A mais velha dos Tuckers na caravana disse que sempre que vem a Angola fica de coração partido por pensar em tudo que os seus antepassados passaram. Garantiu, por outro lado, que a história está a ser bem passada para os mais novos, sob formas a que se possa preservá-la. This is a commemoration, remembering our ancestors and the history that happened here that trafficked so many millions of Angolans, including my ancestors, Isabel and Anthony. Yes, we'll be transferred. I have a granddaughter that I'm hoping to share this story with so that she will keep the history going. Yes, but all of the family is aware and everybody is capable of telling the story. O presidente da Associação dos Tuckers disse à nossa reportagem que Angola é sua casa, com particularidade a Malanje. Vicente disse ainda que o objetivo desta vida em Angola é reencontrar-se com a história e transmiti-la aos mais novos, e certamente que voltarão muito mais vezes. We have been here, this is my sixth or seventh time. Not only do we come as a family, but we bring a delegation with us. We consider Angola as our home, particularly the Malanje area. We look at all of those in the region, and including the country of Angola, as our brothers and sisters. Diferente das outras vezes, a família Tucker e amigos, para além de terem apenas visitado os monumentos, como o primeiro tribunal de Angola, a fortaleza, a Praça dos Escravos e a primeira Câmara de Angola, almoçaram num espaço recém-criado, cujos promotores contaram-nos como surgiu a ideia para se erguer esse espaço que deverá servir muitos turistas. Foi um dia bom, foi agradável, foi prazeroso a primeira coisa. Porque é uma família que vem de longe, é um lugar histórico de Angola, então se houver mais empresários ou mais pessoas que queiram vir para aqui,
Eu acho que é melhor apostarmos para ver para quê, porque praticamente é o início de uma história de Angola. Por isso digo, esse espaço tem uma ligação com os Takers, né? Porque eles inspiraram a minha vinda para aqui e vieram para aqui. E voltando à sua questão, sim, é um sentimento de dever cumprido, porque o ano passado eles cá estiveram, reclamaram da necessidade de um sítio para comer, sentar e deleitar-se, e eu prometi que eles deviam, no ano seguinte, cá estariam e eu teria um espaço para se sentar. Então, sinto, tenho um sentimento de dever cumprido. Mas ainda assim não está completo, porque hoje voltei a fazer uma outra promessa. No próximo ano, eles voltam, não só para almoçar, mas para passar uma noite. Vamos criar condições para que os Takers passem uma noite no Maçangano. Família Taker e amigos, almoça pela primeira vez em Maçangano, antes de seguir viagem para Malanje, no âmbito da sua visita anual a Angola, visando a preservação da história. TV Belas, juntos criamos a nossa história.